é verdade. Não é uma fantasia, é realidade. João caiu quando avistou, e veja como ele o comparou. É como só. Aleluia! Glória a Deus, povo lindo, povo amado, povo abençoado de Jesus Cristo. Deus abençoe a sua vida. A paz do Senhor, meu amor. A paz do Senhor, meu pastor. A paz do Senhor, meu amor. A ovelhinha tá olhando para você. Tá se olhando assim para vocês também, ó. Essa aqui bom dia, povo de Deus. Bom dia. Essa aqui foi a que nós, nossos pastores. Essa aí é a pastora Aparecida deu. Foi sim. Olha, tá aí. Sou de Jesus. Aquela botou aqui. Sou de Jesus. Somos de Jesus. Beijinho nas nossas ovelhinhas, um abraço cheio do Espírito Santo. É, bom dia, viu, povo de Deus. Hoje é um dia bem especial, viu, pastor? Já começa aqui agradecendo a Deus, né, o privilégio de, que Deus nos dá a cada dia. Muito bem, amados, nós vamos falar agora sobre amizade. E a amizade é muito importante. Uma amizade verdadeira é um tesouro na vida de qualquer um de nós. Deus coloca os verdadeiros amigos em nossas vidas para serem uma bênção e para nos ajudar a caminhar com o Senhor Jesus. E o nosso grande exemplo de amizade é Jesus. Verdade. Que deu a sua vida por nós para nos salvar de uma separação eterna de Deus. Amigo fiel. É. Em João 15, amor, tem aquele discurso maravilhoso de Jesus dizendo: já não vos chamo de servos, porque os servos não sabem onde vai os seus senhores, os chamamos de amigo, porque tudo que meu Pai tem me revelado, eu tenho revelado a vocês. Aleluia. Então o nosso conselho como pastores é que você, meu irmão, minha querida irmã, mostre neste Natal que você é crente. A palavra de Deus diz: o forte suporte o fraco. Aleluia. Nessas festividades de família, nessas reuniões que os irmãos fazem, até mesmo nas igrejas, podem-se surgir picuinhas, coisinhas que podem atrapalhar sua amizade. Não permita que o diabo cirande com você. É verdade. Não permita que o diabo destrua o seu Natal, o seu Ano Novo. Você pode quebrar tudo isso simplesmente fazendo aquilo que Jesus Cristo nos ensinou. Quem quiser vir após mim, negue-se a si mesmo, tome a sua cruz e caminhe. Aleluia. Então, quando o seu orgulho for ferido, você diga: eu já neguei a mim mesmo, eu já não vivo eu, mas Cristo vive em mim. Seja o crente, a crente na história. Quem vai ganhar é você. Ah, não vou aceitar ser humilhado. Lembre-se que o nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo aceitou ser humilhado. Passou pela morte, morte de cruz. Aleluia. E ele era mais importante do que eu, do que a pastora, do que você. Era ou não era? Ele era, é e sempre será. Ele deixou o trono de glória dele para se submeter até toda aquela humilhação. Então, quando surgir qualquer coisinha, você simplesmente diga: já fui avisado por Deus para não revidar nada. Aleluia. Eu estou aqui com meu coração blindado pelo Espírito Santo. O inimigo pode até tentar atrapalhar o meu Natal, o meu Ano Novo, mas não vai atrapalhar, porque Deus já me avisou. Blinde seu coração. Diga: Espírito Santo, blinde meu coração. Não deixe que nenhuma palavra entre no seu coração para estragar o seu final de ano, seu Natal e da sua família. Provérbios capítulo 17, versículo 17. O amigo ama em todos os momentos, é um irmão na adversidade. Você está vendo, está dizendo, o amigo ama em todos os momentos. É verdade, e o amigo é um irmão na hora das coisas difíceis. Entenda por adversidade tudo aquilo que está fora do normal. Ele é seu irmão nessa hora. Por isso que é bom cultivar amizades. Provérbios 13, 20. Aquele que anda com os sábios será cada vez mais sábio, mas o companheiro do tolo acabará mal. Então você não pode escutar o tolo. O tolo diz: você vai aguentar isso? Você vai aguentar essa humilhação? Você viu o que foi que ela disse aí?
Você está vendo? Ele fica tentando fazer, jogar você contra essa pessoa, quando na verdade Deus diz que você é crente, é exemplo de vida, é sal da terra, é luz do mundo. Aleluia. Provérbios 27, 5 e 6. Melhor é repreensão feita abertamente do que o amor oculto. Quem fere por amor mostra lealdade, mas o inimigo multiplica beijos. O inimigo é babão. Aleluia. É xeleléu, é puxa-saco. É um amigo que por trás é um inimigo. Ele vive lhe bajulando, mas não lhe ajuda em nada. Só lhe prejudica. Quando diz que é melhor a repreensão feita abertamente, é aquela pessoa que chama a pessoa: vem cá, eu quero falar com você, só nós dois. Olha, é o certo, né, pastor? Isso, não está certo, não é assim, não é para ser assim, não é coisa de crente. Vamos reatar aqui nossa amizade, vamos refazer os nossos laços de aliança com Deus para a gente quebrar isso. É isso que a palavra está dizendo, para a gente ser fiel. E não ir na onda daqueles que multiplicam os beijos. Olha aqui o que eu estava falando agorinha. João 15, 15. Já não os chamamos servos, porque o servo não sabe o que o Senhor faz. Em vez disso, eu os tenho chamado amigos, porque tudo que eu ouvi de meu Pai, eu tornei conhecido a vocês. Jesus não esconde nada. Aleluia. Não esconde nada. Ele se revela a nós de uma maneira... Meu Deus, todo o ministério de Jesus Cristo foi uma revelação de Deus tremenda. Então que neste Natal e nesta passagem de ano, você entre e saia deixando no coração das pessoas uma mensagem: que Deus mudou a sua vida, que você já não é mais a mesma pessoa, porque Cristo vive em você. E a maneira de você mostrar isso é você estando realmente com o coração transformado. Sabe o que é que vão dizer? Rapaz, fulana mudou, hein? Xê, tu viu? Se fosse no outro tempo, hein? Quem foi que fez essa mudança nela? E alguém vai dizer: foi Jesus. Foi Jesus. Olha Provérbios 27, versículos 9 e 10. Perfume e incenso traz alegria ao coração. Do conselho sincero do homem nasceu uma bela amizade. Não abandona o seu amigo, nem o amigo de seu pai. Quando for atingido pela adversidade, não vá para a casa do seu irmão. Melhor é o vizinho próximo do que o irmão distante. Você entendeu esse recado aqui? Aleluia. É forte. Aqui está falando para não abandonar aquele que está passando por dificuldade. Nem a ele, nem ao pai dele. Ah, meu amigo ali está enfrentando uma luta, eu não vou abandonar nem ele, nem o pai dele. Quando diz nem ele, nem o pai dele, diz as suas origens, a sua descendência. Está dizendo que, às vezes, você pode, no momento de adversidade, se excluir, se ausentar. Mas o amigo verdadeiro, na hora da dificuldade, é aquele que se aproxima mais. É aquele que chega mais perto. Amor. É verdade. Por isso que diz que os amigos se conhecem na dor, no fracasso. E olha, amigos não são muitos, não se iluda. Jesus escolheu 12. E dos 12, você que é a igreja de Deus, que conhece a palavra, sabe o que ele passou. Muitos falharam com ele. E eram só 12. E andavam milhares com Jesus. Veja o que diz Provérbios 18, 24. Quem tem muitos amigos pode chegar à ruína. Mas existe amigo mais apegado do que um irmão. Aleluia. E um exemplo disso é o próprio ministério de Jesus Cristo, que entre os seus discípulos, ele tinha 4 preferidos. E desses 4, ele tinha 2 que era mais chegado dele. Quem eram esses discípulos? Pedro, seu irmão André, João, seu irmão Tiago. Mas o apego maior dele era com Pedro e João. Aleluia. João chegou a reclinar a cabeça no seio de Jesus, aqui no peito. Tamanha a intimidade que ele tinha com Jesus Cristo. Porque a intimidade com Deus tem aquele que, quando está passando por dificuldade, recorre a ele. Quando vê um amigo passando por dificuldade, recorre a Deus e estende a mão para ajudar. Veja Eclesiastes 4, versículos 9 e 10.
É melhor ter a companhia do que estar sozinho, porque maior é a recompensa do trabalho de duas pessoas. Se um cair, o amigo pode ajudá-lo e levantar-se, mas pobre do homem que cai não tem quem o ajude a levantar-se. Aqui entra também a lei da semeadura, amor. Verdade. Se você não é amigo, como é que você vai ter amigo para lhe ajudar? Nós só temos amigos quando somos amigos. Porque do contrário, as pessoas não vão se aproximar de nós. Elas vão achar, não, esse pessoal aí não é meu amigo, não. Agora entenda que o amigo é aquele que ensina você a ser crente. É aquele que não tenta tirar Deus da sua vida, levando para a bebedeira, para outros vícios, para a prática do pecado. Veja aqui 1 Coríntios 15:33. Não se deixe enganar, as más companhias corrompem os bons costumes. Você veja que a palavra de Deus está dizendo assim: não se deixe enganar. Os amigos que não são amigos podem tirar você da presença de Deus. Aleluia. Podem corromper os seus costumes. Pode fazer você virar outra pessoa que você não quer ser. Aí acontece, sabe o quê? Muita gente diz assim: não, eu só ajudo quem me ajuda. Eu só vou fazer para quem faz para mim. Mas olha o que diz a palavra em Romanos 12:10. Dediquem-se uns aos outros com amor fraternal. Prefiram dar honra aos outros mais do que a vocês. No lugar de você dizer só vou ajudar quem me ajuda, diga eu vou ajudar. Esse rapaz é meu amigo, é. Ele nunca fez nada por mim, mas me deu a amizade dele. Vou ajudar ele. Vou estar do lado dele para o que der e vier. É isso que diz. Veja aqui quando surgiu a amizade entre Davi e Jonathan, que foi uma amizade que veio de Deus na época. Porque Jonathan, filho de Saul, protegeu Davi. 1 Samuel 18, versículos 1, 2 e 3. Depois dessa conversa de Davi com Saul, surgiu tão grande amizade entre Jonathan e Davi, que Jonas tornou-se o seu melhor amigo. Daquele dia em diante, Saul manteve Davi consigo e não o deixou voltar à casa de seu pai. E Jonatas fez um acordo de amizade com Davi, pois se tornará o seu melhor amigo. Ele tornou-se o melhor amigo de Davi porque ele compreendia o que Deus tinha na vida de Davi. É tanto que ele fez uma aliança com Davi, dizendo que Davi cuidasse da descendência dele como Davi cuidou de Mefibosete, cumprindo o que tinha prometido a ele. E olha que Jonathan era do exército do seu pai, mas protegeu Davi com unhas e dentes. Aleluia. Foi um amigo fiel para Davi. E você sabe que um amigo fiel, meu Deus, não tem nada melhor do que um amigo fiel. Um amigo que realmente busca você, chega perto de você e diz: estou com você. Pode ficar tranquilo. Haja o que houver, estarei com você. Porque existe amigo que é bom só na hora que você tem dinheiro, na hora que você tem recursos. Ele é uma maravilha. Vamos orar agora. E nesta oração, nós vamos pedir a Deus. Pedir a Deus que nos dê amigos de verdade. Sim, meu Deus. Pai Santo, Deus amado, Deus querido, Deus maravilhoso. O nosso pedido, Deus, nesta oração é para que os teus filhos e tuas filhas tenham amizades verdadeiras, Pai. É, Pai. Ah, Pai, o Senhor conhece o que é uma falsa amizade. Fiel, Senhor. Então nos dê amizades verdadeiras. Sim, Senhor. Pessoas que verdadeiramente nos amem, nos respeitem e queira ter a nossa companhia, Pai. Pai, Tu és o Deus que escolhe. É, Tu és o Deus que preserva. Tu és o Deus que tem guardado o Teu povo debaixo da Tua santa e maravilhosa proteção. Sim, meu Deus. É por isso, Deus, que nós estamos aqui pedindo, Deus, em Teu nome, Senhor, nos guarda, Senhor, e nos ensina a sermos amigos de verdade. E Teu Santo Espírito revele a nós quem são os verdadeiros amigos. Pai, nos ajuda a cumprir com a Tua vontade, a fazer o Teu querer. Nos ensina, Pai. Abençoa vidas, Deus. A estender nossas mãos e abençoar vidas. Sim.
Eu te peço, Deus, em nome de Jesus. Em teu nome. Pai, eu quero pedir também que o Senhor abençoe nossos dizimistas, nossos ofertantes. Abençoa. Teus filhos e filhas que com amor no coração, Senhor, têm ajudado a tua obra a crescer, a se multiplicar. Ajudado o Ministério Pão da Vida, Deus, a fazer aquilo que o Senhor ordenou aos nossos corações. Abençoa, Deus, os que têm votos e propósitos, e todos que desejam abençoar esta obra. Estende, Deus, a tua mão santa, guardando a todas as famílias que fazem parte da família Pão da Vida. A cada irmão, cada irmã. E que o Senhor possa, neste Natal, neste Ano Novo, encher de alegria os corações que se sentem tristes. Sim, meu Deus. Que o teu Santo Espírito seja a nossa companhia. E que a tua presença seja constante em nossas vidas. Amém. Glórias a Deus. Louvado Aleluia. Seja o nome de Jesus. Amém. Vamos agradecer a Deus por mais este dia. Pedir a você que seja abençoado. Olha aqui nosso coraçãozinho. Cheio de amor por Jesus e por vocês. Eita glória. Inscreva-se no canal, dê o like e compartilhe. Beijou. Obrigado. Daqui a pouco, pastor Gabriel Bartoli. Bom dia, Jesus. É tempo de amar. Eu e a pastora Ângela no culto lá. Amém? Beijo. Fica na paz. A compartilhar.